não é apenas o Ruben, mas Ruben, boa noite, parabéns por mais uma conquista. Vamos falar tentar falar com a equipa técnica toda, mas há uma pergunta que nos estava aqui um bocadinho atravessada, que é que só sabe ganhar nesta competição. Como é que se faz? É que tem que começar, se calhar, a escrever livros sobre a Taça da Liga. É alguma sorte, hoje não tanto. Lá vem a estrelinha outra vez. É sorte, é estrelinha. Não é só estrelinha, obviamente, é o trabalho. Eu trabalho toda a gente que está aqui. São bons jogadores e eu sempre tive bons jogadores desde que iniciei a minha carreira. E depois a forma como encarámos e falando-nos especialmente hoje, a forma como encarámos, mesmo com duas derrotas no campeonato, a forma como encarámos o jogo, notou-se bem a identidade da equipa. Isso era uma coisa que me preocupa sempre, porque os resultados nós não controlamos, mas a forma como vamos para o jogo, como jogamos e como acreditamos uns nos outros, hoje demos uma grande resposta em relação à Taça da Liga, é manter aqui o Sousa. Porque as pessoas a vêm, eu venho, está mais magra este ano. Está, um bocadinho. E pronto, é continuar. Ruben, antes de continuarmos na conversa, acho que é importante, não, brincando um bocadinho, porque estamos também nesse ambiente, né, quando temos um bom fadista, normalmente tem os melhores ainda guitarristas. Portanto, fazemos como no fado, que é apresentar a sua equipa técnica, que acho que merecem todos, para aqueles que ainda não estão familiarizados. O momento é vosso, não é nosso. Queres começar por onde? Não, eu começar por ali. É o Gonçalo, ex-fisioterapeuta, depois juntou-se à equipa técnica, já estava, é uma pessoa que muito importante para nós, já conhecia toda a gente e quando nós chegámos ele teve um papel muito importante nos explicar as características dos jogadores, não só fisicamente, mas especialmente a forma como eles encaravam a vida, o treino, e isso foi muito bom, até porque nós fizemos uma escolha muito grande e ele foi uma pessoa muito, muito importante. Depois o Emanuel, o Emanuel que nos primeiros tempos já estava cá. Que é engraçado, quando nós falávamos das características da nossa equipa antes de nós chegarmos, dos jogadores, a forma como o Emanuel se resguardou e não falou nada para não melindrar o ex-treinador que estava, revela muito do caráter dele e portanto, é alguém que não está aqui na equipa técnica porque tem a ligação ao Sporting. Um dia que sejamos despedidos, eu gostaria de contar com o Emanuel na mesma. Não tem nada a ver, ele não é a pessoa ligada ao Sporting, faz parte da equipa técnica. Depois temos o Adélio, que me acompanha desde o Casa Pia. Eu costumo dizer que ele tem, às vezes, 10 ideias, separamos as 9. Mas ele tem uma de gênio, é uma pessoa muito especial, muito, muito positiva e que enquanto ele quiser estará sempre comigo. Depois temos o Tiago, que já tinha experiência na Taça da Liga em derbys e perdeu. É alguém muito importante para nós. Eu já não o conhecia assim pessoalmente, mas pelo que me lembro como jogador, foi logo uma pessoa que eu pedi para se juntar à equipa técnica. Temos o Carlos Fernandes, que também anda comigo desde o início com o Adélio. Não há problema nenhum, é o meu braço direito, é muito adulto, vai ser muito melhor treinador que eu. Eu costumo dizer que eu serei o Bobby Robson dele, ele será o Mourinho, eu sou o Bobby Robson, sou o gajo divertido. Ele será um grande talento, mas tem tempo, temos um acordo de 15 anos. Depois temos o Paulo Barreira, mas nós crescemos muito fisicamente a entender a parte física com o Paulo Barreira. Foi um grande upgrade na equipa técnica e hoje viu-se a forma como nós conseguimos entender melhor o descanso, o treino, o ginásio. Crescemos muito com ele. Depois temos o Vital, para mim é o melhor treinador de guarda-redes do mundo. Ele já tem problemas naquele joelho, mas enquanto ele quiser e andar, eu costumo dizer, quando o Vital acabar, eu acabo. Portanto, eu acho que vou acabar primeiro com o Vital. Mas é para além do gabinete de observação, mas são pessoas muito especiais para mim. Passamos muito tempo juntos e eu também gosto de os trazer aqui para eles terem este reconhecimento e para perceberem quando houver lenços brancos. Os lenços brancos são direcionados a todos e para eles ficarem preocupados e alerta. Há aí duas expressões que é quando houver lenços brancos e quando formos despedidos. Portanto, não é vontade vossa sair, é quando forem despedidos. Não, nós estamos bem no clube. Nós não sabemos o dia da manhã e eu também não gosto de dizer. Já falei sobre isso várias vezes. O futebol muda muito e nós tivemos uma prova agora nesta fase.
Gostamos muito de estar no Sporting, gostamos do projeto, sabemos que é muito frágil, não o projeto, mas a envolvência à volta do Sporting. Nós sabemos que é frágil, não damos nada como garantido. Agora, a nossa ideia é muito clara, essa não muda, mas sabemos que a envolvência tem muito efeito nos jogadores, na forma como lidamos o dia-a-dia, e, portanto, estes dias têm um grande significado para nós termos a vontade de pensar já no próximo título. Ruben, deixa-me só pegar na questão do jogo e a questão que falavas da questão física. Nós, na antevisão, estávamos a olhar para o Sporting e para o Benfica, para os momentos das duas equipas, e parecia-nos que o Sporting, em alguns aspectos, tinha baixado um pouco, a questão de sofrer mais golos. O Sousa até comentava, já agora, carrinho em ti, não é? Foste tu que o disseste. Não tem problema, não tem problema. Tem-me dito, eu não ouço, mas tem. Da questão física, que poderia ser um pormenor, porque o Sporting tem mais jogos do que tinha na última temporada, e a questão física poder-se-ia estar a verificar nesta altura. Mas a verdade é que, depois de dar-nos uma resposta frente a um Benfica, há uma questão física, e isto é uma prova de superação, ou não há, e há outros aspectos que já não estão tão bem? Eu acho que é uma questão mental, é uma questão daquilo que nós falámos o ano passado, e eu acho que nesse aspecto também eu disse, nós tivemos tempo para treinar, e quando nós não temos o tempo para treinar certo e temos muitos jogos, a questão mental, em vez de ser um metro mais atrás, fica à frente, e esses pequenos pormenores, nós precisamos de tempo para treinar, temos a vantagem, e nesse aspecto temos uma grande vantagem para o Benfica, porque notou-se, eles já fazem isto um bocadinho de olhos fechados, e deu-nos essa vantagem. E quando estamos confortáveis no jogo, não se sente tanto a parte física. Portanto, eu diria que é mais mental, porque fisicamente, nós tendo... Este não foi o exemplo, que isto é difícil com dois dias entre jogos, mas quando temos três, a parte mental é muito mais difícil, e eu noto bastante em jogadores como o Inácio. Não é parte física, é parte mental, o não poder falhar, e o Sousa aqui sabe, é muito difícil manter a concentração todos os jogos, e quando não se tem um passado recente disto, isto é uma coisa, é algo que os jogadores se habituam, e eles vão se habituar, e têm feito um trabalho muito bom, mas volto a dizer, eu não noto cansaço, notei que baixámos um bocadinho de intensidade num jogo e fomos penalizados, já jogámos muito pior do que no Santa Clara, muito pior do que com o Braga, e ganhamos o jogo, e portanto, se da outra vez eu disse que era por vezes tivemos a estrelinha o ano passado, desta vez tivemos azar, principalmente no último jogo, e é isso que os jogadores têm que perceber, que estão muito, muito mais equipa neste momento. O momento em que o Ruben e a equipa técnica decidem lançar o Pedro Porro no jogo já estava previamente planeado, é um momento, percebem que aquele é um momento de atacar ainda mais o Benfica e expor mais as fragilidades do adversário? Sim, sabíamos que o Porro não podia jogar muito, falámos disso de ser um para um, baixámos o Jogai porque o Neto tinha amarelo, e a verdade é que o Jogai poucas vezes apanhava o Everton em transições, era o Neto, portanto poderia ser um lateral a apanhar o extremo. Nós tentamos fazer essas contas, mais uma vez, hoje correu bem, porque o Jogai já tem também passado naquela posição. E, portanto, era algo que nós já temos para acelerar o jogo. Podemos fazer o mesmo do outro lado, com o Mateus Reis a baixar e o Nuno Santos a entrar. Portanto, são dinâmicas que nós já tivemos em outros jogos. Sousa, com todo o respeito, que é o nosso vital, portanto, Sousa, é tu vês também de entrares aí na conversa. Não, é um elogio, um grande elogio. Não, é um grande elogio. É um grande elogio que eu interpreto. Já agora deixa só interromper. Isto quer dizer que eu só me vou embora quando o Sousa se for embora. Estamos todos bem. Não, isto são tudo situações, eu acho que levar. E isto é apenas um exemplo, acredito eu, do Ruben fazer questão de ter aqui toda a sua equipa técnica. Eu acho que é importante e fundamental, mas transparente, acredito também daquilo que é o Ruben a ser carregado pelos jogadores e a levantar o Ruben e a dar uns calduços no Ruben nos jogadores, alguns a vingarem-se um bocadinho de eu não tenho minutos, tumba, toma, aproveito no meio do barulho. E o Ruben nem uma vez trabuchou, pelo menos nós não vimos aqui. Se há coisas que me fazem pensar, o que é fundamental num treinador? É saber treinar? É saber dar treino? É saber escolher o sistema certo? Ou é saber liderar tudo e todos? Eu penso que é um bocadinho de tudo. Eu vou muito por aquilo que eu pensava como jogador. É importante sabermos do jogo. E se soubermos muito do jogo, e mesmo que às vezes os jogadores sintam que não concordam com a ideia, mas se nós formos muito assertivos, eles seguem isso. Enquanto nós sabemos e temos certeza daquilo, e depois quando funciona no campo,
isso dá-nos força junto dos jogadores, depois a liderança também, também ajuda. Ter uma equipa técnica inteligente é muito importante, porque eles conseguem ser os meus olhos onde, em sítios que eu não estou. É importante também ter bons jogadores. O sistema é irrelevante. A verdade é que nós temos muitas dúvidas todos aqui do sistema. Mas nunca jogaste noutro. Não, mas se nós olharmos no jogo com o Santa Clara, jogou o Nuno Santos. Quantas vezes o Nuno Santos baixou para a linha defensiva? Ele jogou como um médio. Se vocês olharem, tirarem muitas fotografias do jogo, parece que está num 4-4-2. E nós vamos fazer essa evolução. Eu sempre disse que preciso de tempo, mas nós vamos passar por essa evolução, porque ser dominador nós sentimos muito na Europa, ser dominador na Europa, se calhar é preciso mais um homem a pressionar na frente, mas para isso nós tiramos muitas rotinas atrás, e quando eu digo rotinas, defender com 4 ou 5, nós usamos as mesmas rotinas, só que a distância é maior, e isso é preciso ser treinado. Esses pequenos pormenores nós tentamos adaptar às características dos jogadores. Um central do Mateus Reis consegue chegar à linha mais rápido que o Fedal. Essas coisas nós vamos trabalhando, e portanto é tudo importante: liderança, ideia de jogo, é uma equipa técnica que nos consegue ajudar e que nos diz as verdades, e às vezes custa, mas é muito importante, e portanto é preciso também, para além da sorte, que é mesmo muito importante. Oh, Ruben, no início, e sabemos disso, era a questão da crítica, era a questão do curso, era a questão de não ter curso, era a questão de depois ir demorar tempo a tirar curso. Agora olha-se para o Ruben e para a equipa técnica, e acho que esta demonstração que estamos a ver também todos aqui, acho que é uma demonstração também de evolução, e acho que é um parabéns a todos, porque acho que é uma imagem que vai deixar marca também em Portugal. Mas a verdade é que agora olham para o Ruben, eu estou a personalizar no Ruben, mas é na equipa técnica toda, mas olham para o Ruben como um exemplo do treinador que se deve seguir, da forma de liderança, da forma de comunicação. Não passaram assim tantos anos em que o Ruben nem sequer podia ou não devia ser treinador, mas agora estão todos calados e o Ruben é um exemplo. Não quer dizer que isso que se veja com alguma coisa, mas é um orgulho sentir que os mais jovens já começam a olhar para o Ruben e a equipa técnica como um exemplo na forma como lidera e, sobretudo, como comunica também. Sim, obviamente os resultados ajudam a isso. Eu poderia ter o mesmo tipo de trabalho, a mesma comunicação, e as coisas eram entendidas de forma diferente. Tenho certeza que eu poderia dizer as mesmas palavras, não tendo resultados, as pessoas iam entender de outra forma. E eu acho que uma grande vantagem nossa é que nós temos noção disso. Não andamos aqui, não temos ilusões nenhuma, estamos sempre preocupados com isso. Por isso, volto a dizer, estas conquistas é muito importante para manter o nosso dia-a-dia. Eu já dei muitos maus exemplos, e já o disse. Acho que melhorei muito este ano no banco. Portanto, eu também tenho muito a crescer. Obviamente, eu fico feliz de ser um exemplo para muita gente, mas também não tenho assim tantos anos de carreira. Sigo o exemplo de outros. A forma como nós planeámos a época passada foi de o Mourinho fez um bocadinho assim, e as coisas às vezes são tão básicas, não são tão pensadas. Nós procuramos copiar o que podemos, e é assim, seguir o dia-a-dia, sabendo que os resultados ditam tudo. E acho que estas duas derrotas a equipa sentiu, porque a envolvência é diferente, o som do estádio é diferente, tudo muda com se a bola entra ou não, e nós tendo essa noção ajuda-nos muito no dia-a-dia. Ruben, eu tenho que fazer uma pergunta, porque para mim é fundamental, até porque disse isto, é público naquilo que é a minha forma de pensar, e tu tocaste nesse aspecto. Falar e comunicar sobre vitórias e estando em primeiro é uma coisa. E eu sempre coloquei a questão de, estou curioso, se o Ruben deixar de estar em primeiro e deixar de ganhar, se vai mudar em alguma coisa a sua forma de falar, de comunicar, discurso? Não mudaste em nada. Também não perdemos assim tantas vezes. Mas nós, não é? Já foram 6 pontos, estavas em primeiro. Exato. Com o Porto. Já tivemos uma fase má também quando chegámos aqui e ficámos em quarto lugar. Eu volto a dizer, as pessoas vão entender as coisas de outra forma, eu vou estar mais irritado, e estou, a verdade é que acho que é notório, quando eu vou para a conferência com o Braga ou com o Santa Clara, não fui, graças Sim. a Deus. Mas com o Braga é óbvio que é muito claro que eu me estou a segurar, é muito claro que eu quero sair dali rapidamente, é uma coisa que parece que eu gosto muito de fazer, não gosto de fazer. Obviamente há dias que, se perdermos, eu vou responder de outra maneira, não vou me expressar com tanta fluidez.
Portanto, isso eu não tenho esse problema de ser mal entendido. Tento fazer o meu melhor, sabendo que, não ganhando, as pessoas vão dizer que eu comunico de outra forma. Eu vou achar que não, mas de certeza que eu vou mudar um pouco, porque senão também não éramos tão competitivos, não seríamos os treinadores. Os treinadores são competitivos. Quando não perdem, estão chateados. Vão falar a quente. Quando se ganha, é muito mais fácil. E, portanto, isso é um mito que as pessoas têm que esquecer. Obviamente, quem ganha fala de uma forma diferente, muito mais feliz, muito mais fluida, muito mais simpática para todos os jornalistas. O que eu faço é um grande esforço para manter isso, porque acho que é importante e não... acho que a imagem do treinador é também a imagem do clube e nós tentamos seguir um pouco os valores também do Sport. Ruben, temos mais duas questões, até porque a taça é pesada e vocês têm de levar e, portanto, não lhe vou falar especificamente do mercado, porque o Ruben já disse que teremos tempo para falar sobre isso, mas ainda assim, não falando de jogadores, acho que é importante perceber isso para um grupo de trabalho em que tem muitos jogadores jovens, em que se fala de algumas saídas, de possíveis entradas. O Ruben já foi jogador e sabe que isso mexe no subconsciente de qualquer jogador. Como é que é gerir, a poucos dias de uma final, as emoções dos jogadores, alguns que percebem que podem sair, outros que percebem que pode entrar alguém para o seu lugar? Como é que é gerível isso tudo? A primeira coisa é temos que conhecer bem as pessoas e daí o papel do Gonçalo, para além daquilo que ele faz na parte física, é muito importante. Depois somos muito sinceros com eles. Às vezes custa, mas é chegar ao gabinete e dizer as coisas de repente. Às vezes parece um pouco brusco, mas eu, mais uma vez, como jogador, preferia que fosse assim. Eles têm que entender também que o jogo em si muda. A forma de jogar do Sporting não tem nada a ver. Tivemos aqui o ano passado, não tem nada a ver. Os metros que se tem nas costas ou não se tem, muda as características dos jogadores. Nós empurramos muito mais as equipas. Que tipo de jogador precisamos na frente, que tipo de central precisamos. Isso vai mudando e eles têm que perceber isso. Pois temos um projeto jovem que foi baseado muito na aposta da formação, mas não fazemos isso. É uma obrigação, mas se não há jogador para subir agora, temos que procurar de certas posições, se houver, muito bem. Portanto, não é uma coisa forçada, tentamos que não seja uma coisa forçada, nem para aparências, nem nada disso. Sabemos o momento do clube, temos que apostar em formação e não temos muito dinheiro para gastar. E em relação ao mercado, é muito isso, procurar as oportunidades. E volto a dizer, não é conversa fiada. E depois é ter sorte. Ninguém pensava que o Ugarte teria este rendimento. Ninguém. Nem eu, que fartei-me de ver os jogos do Ugarte e falei com muita gente sobre o Ugarte. O Pote, os golos que faz. O Mateus Nunes, que pouca gente acreditava nele. Mas nós também temos uma vantagem do dia-a-dia. Mateus Reis foi uma contratação a custo zero do Sporting e hoje toda a gente diz que está ali uma contratação. Isso tem um bocadinho de... Tem, o scouting é muito importante, já falámos do Porro, os jogadores que o scouting viu. E depois é preciso ter um bocadinho de sorte. E o caráter deles é muito bom. Volto a dizer também, as vitórias ajudam, porque depois tudo nos chateia e o Sousa sabe. Quando se ganha, tudo passa ao lado. Quando se perde, o próprio dia-a-dia, nós chateamos por coisas insignificantes. Sousa, sabemos que o Ruben foi um bom jogador. Bom, muito bom jogador em alguns momentos, mas ele... Esforçado. Era muito esforçado. Ele dizia que ainda não sabia muito bem se melhor jogador ou melhor treinador, porque tinha pouco tempo de treinador. Eu acho que já não tens grandes dúvidas, não é? Não tenho grandes dúvidas. Eu só tenho... Quem chama o Ruben esforçadinho aqui na cara? Ele é esforçado. Era esforçado enquanto jogador. Isso aí não tens a menor dúvida. Eu conheci o Ruben. Ele era... Nublenses, era muito jovem. Era uma vez. Foi uma vez. Foi uma vez. Foi uma vez. Isto foi uma vez. Em estágio, talvez mais uma ou duas. O Marco Paulo. Não vamos entrar por aí. Não. Eu estou curioso para perceber uma coisa aqui. Imagina. Olhar para o Marinho Pérez. O que é que tu aprendeste com o Marinho Pérez hoje, enquanto treinador? O que é que bebeste de Marinho Pérez? É a primeira parte da pergunta. Eu não tive muito tempo. Tu estavas lá na parte do Marinho Pérez? Sim. Eu fui chamado por algumas. Eu acho que o à vontade dele, a ligação que ele tinha com os jogadores. Por isso é que eu estava a fazer. Ele tinha uma ligação muito, muito especial com os jogadores. Lembro-me também que era uma altura onde ele tinha o 11 já muito definido. O que lhe dava uma segurança muito boa. Penso que o adjunto era o Nené. Vou-te ser sincero, houve uma outra vez que eu vi o Mister Marinho Pérez a sair do estádio e vocês ainda estavam no campo.
Ou seja, eram tempos completamente, completamente mas diferentes. Mas o treino estava a decorrer, atenção. Sim, era, eu não queria ir por aí, mas pronto. Foi o Sousa que disse, não é? Foi o que disse. Foi o que disse. Eram momentos diferentes e eu lembro, se me tivessem de dizer uma coisa, a ligação que ele tinha com os jogadores, o à vontade que os jogadores, os jogadores, vocês eram muito felizes, eu lembro de estar no campo de cima, vocês eram muito felizes a treinar. E portanto foi essa das coisas que me marcou. Tomar em pés, porque não tive muito contacto com ele. Sim, eu sei. E Jorge Jesus? Jorge Jesus foi o treinador que eu passei mais tempo. Houve coisas que ficaram comigo. Os três centrais não, porque eu já ouvi dizer que eu gostava de jogar. Joguei duas vezes nesse sistema. Agora a exigência ficou. O facto de crescer com ele, a exigência ficou. Só que eu lembro-me como é que alguns jogadores se sentiam quando ele era assim tão, e tu lembras-te, a forma exigente dele de ser e o caráter dele às vezes era difícil para alguns, e levou muitos, mas houve outros que não conseguiram pela forma de ser, e eu tento conjugar as duas coisas, de certeza que não tenho sucesso com alguns jogadores, e o Plata, é um, todos os dias nós falamos do Plata, é um jogador que me dá pena, mas eu acho que ali, a forma de eu encarar o treino e o dia-a-dia, para ele é difícil. E tenho essa falha com ele. E, portanto, às vezes é conjugar o caráter do jogador com o caráter do treinador. Do Mr. Jorge Jesus ficou essa exigência, a forma de algumas coisas que ele aprendeu em Itália, e ele falava nisso, da linha defensiva. Essas pequenas coisas ficaram. Lembro-me disso do Mr. Jorge Jesus, dessa parte da exigência, de pequenos pormenores técnicos e táticos que ficaram comigo, como ficaram do Jardim, como ficaram do Peseiro. E depois muito da equipa técnica. Volto a dizer, o Adélio diz-me coisas que nós fazemos hoje que já nos dizia no Casa Pia, e eu não concordava nada com eles. E, portanto, eu acho que uma coisa boa nossa é que nós somos... Não temos assim grandes fixações. Eu sei que parece difícil entender isto, mas nós estamos abertos a tudo. Tem é que nos convencer, para depois eu convencer os jogadores. Se eu não acreditar muito, os jogadores também não vão comprar essa ideia. Rubem, para fechar, viu antes de subir ao palco e na relva, abraçado ao seu filho, brincando com ele, sorrindo, trocando algumas palavras. Já ouvimos também a jogar futebol com ele. É para lhe passar já algum tipo de mensagem, algum banho de sportinguismo, porque já se falou nisso, não é? Que querem à força, sim, que seja. Sim, ele, sim. Ou é só para perceber o que é ganhar? Não, porque tudo é melhor com o meu filho. Se eu gosto de estar ali, com o meu filho é sempre especial, eu quero estar com ele. Tenho outro em casa que não quis vir. E portanto, se tudo é melhor com eles, eu quero é passar tempo com os meus filhos. Obviamente que ele começou com outro clube, agora estão a fazer uma pressão enorme para ele mudar de clube. A mãe não concorda muito, eu não meto. Este é capaz de ser já difícil, porque está a viver isto, e isto são coisas que ficam. Mas eu estou ali com o meu filho, não é para. É porque gosto, eu quero lembrar-me destes momentos com o meu filho. E isso é o que me deixa bastante feliz. Vamos terminar de uma forma também um bocadinho diferente. Não sei, porque o Ruben diz que o futuro dos treinadores ninguém sabe, e portanto amanhã pode já ser outra coisa. Não sei se cá estarão para no próximo ano, na final da Taça da Liga. Uma promessa eu faço, o Sousa vem, então não sei se é bom ou não. Portanto, isso será certo. Vou pedir só, porque fica a recordação ao Filipe Diniz, que é um dos assessores de imprensa do Sporting, que também deixar-lhe essa palavra ao Sporting. Porque não é fácil na antevisão aos jogos termos um jogador titular, e portanto também uma palavra para a comunicação do Sporting, porque tivemos a possibilidade de falar com o Neto nos dois jogos do Sporting, e é importante passar lá para casa que os protagonistas podem também falar tranquilamente com os jornalistas e passar uma mensagem boa, e faz parte desta evolução também que o Ruben traz. Mas é o único que fala bem também, tens de dizer a verdade, é o único que fala bem. Exato, amanhã vais dar treino, não sei como é que as coisas vão acontecer. Então o objetivo é o Filipe tirar-nos uma foto a todos e ficamos com esta fotografia, porque para hoje não sabemos se o Ruben está ou não está. Ele diz o Ruben, desculpa, é toda a sua equipa técnica. Não, atenção. Já sei como é que nós fazemos. Não, pode não, ser despedido. Atenção, que não tem lugar garantido. Melhor ainda, eu acho que nós devemos... Se não damos porrada ao Rubens, disse. Devemos virar ao Vital. Devemos nos virar para o Vital, porque o Vital... Vital, como é que é para o ano? É... Então pronto. Está feito. Enquanto houver Vital, Filipe, vamos lá. O Filipe está ali também a acompanhar. Vamos lá só à fotografia para ficar. Fica para a posteridade mais um título para o Sporting, do Ruben Amorim, da sua equipa técnica da Taça... Filipe, isto nestas alturas vale quase tudo, portanto, se quiseres ir para o pé de depois também, estás à vontade. Filipe também é discreto.
Já está tirada a foto. Ruben, obrigado por mais este momento. Obrigado, importante também. Não sei como é que é para o ano. Conquistas, felicidade. Obrigado. Dedicação também, que continue, sobretudo, essa mensagem fica de um jornalista, olhos nos olhos, com esse poder de comunicação, essa à vontade e, sobretudo, sem bluffs, sem, em bom português, sem tretas. E acho que esse caminho é importante e, portanto, aproveitando aqui a presença, olhos nos olhos, dizer isso mesmo, porque cria escola e para nós jornalistas é muito importante ter essa lufada de ar fresco na comunicação e, portanto, mais que esta taça, parabéns por esse exemplo. Muito obrigado. Ruben Amorim, equipa técnica connosco, parabéns a todos. A taça é pesada e, portanto, vai ser difícil. Também não sei como é que vamos desmontar aqui quase o circo. Eles vão saindo, vocês vão ver aí em casa e, portanto, fica essa imagem. Mas para já, fica esta entrevista sempre, pelo menos para nós, acho que é bom. Sousa, não é bom, é mais que bom. É saudade. Sobretudo porque o Ruben revela sempre segredos sobre ti, que tens uma viagem para fazer para Lisboa, que vai ser muito entretida. Qualquer coisa para voltar para o livro aberto. Mas fica isso. Vamos aproveitar, se calhar, para ver alguns dos.